Ela tava aqui embaixo, mano. Molecada, molecada, salve, salve pra vocês aí. Acabou de começar mais um vídeo aí. Já chega dando like, porque scout e mapa novo aí no canal, que eu ainda não tinha gravado. Bagulho sinistro, parceiragem. Opa, no popote. Errei. Olha quem tá na sala, mano. Tem um bosta na sala, véi. Ih, paraíba. Eita, pô. Opa, vai aonde, hein? Vai aonde? Vai a lugar nenhum, parceiro. Que aqui só vai comer na bala. Opa, vai ficar cravado aí. Opa, vai ficar deitado no chão aí. Opa, tomei na boca. Mano do céu, vamos que vamos. Só tem nós aqui jogando. Ó, mano, tô 5/3. O outro carinha que tá... Ó, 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 ó. Vem, vem. 3, 2, 1. Nossa. Que predictions. Ah, para de me matar, seu arrombado. Mano, será que... Não, será que ele tá gravando? Será que ele tá gravando, mano? Será que ele tá gravando, mano? Opa! Peguei ali, hein? Vem dar, cara. Opa, peguei aqui. Vem, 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 vem. Não vai vir. Opa! Vai ficar camperando aí, rapaz? Pelo amor de Deus, para com isso, moleque! Vamos que vamos, vamos pra cima. Vamos detonar esses caras aqui, que hoje a gente não está de brincadeira, hein? Não, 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 caralho, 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 caralho. Ah, mas aí quando não vem um, vem o outro, né? Mano, mano, se esses caras estiverem gravando essa porra aí, velho. Ô, nossa, vou ficar chateado pra caralho, véio. Opa, costinha aí, mano. Opa, toma aí o tirinho. Opa, triple kill, rapaz. Plantou clay aqui, né, seu lixo. Vem que vem, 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 vem. Só vamos, fi. Só vamos, tudo nosso aqui, porra. Ah, lá do outro lado, mano. Meu Deus. Não consegue, né, Moisés, não consegue. Mano, o som do coisa aqui é muito alto, velho. É muito alto. Só vem, fi. Só vamos, só vamos. Eita, cara. Ô, full hit, hein. Full hit 30, você tá maluco. Opa, opa, derrubado. Já morreu. Eita, carai. Acertei o tiro no cara, parceirão. Só vamos, fi. Só vamos. Esses caras aí de arma silenciada aí não vai dar nada não, parceiro. Eita, porra. Eita, carai. Opa, no scope aí, ó. Opa, aí também não, né? Ah, o dividrinho tá de colete de titã, hein, mano. Coletinho de titã, hein. Opa, tem um cara campeando lá. Opa, peguei um cara aqui. Ah, você tá de bricks, cara. Joga sem granada, parceiro, pra ver se clica. Eita, porra. Ó, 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 ó. Opa. Opa, ó, ó. Opa. Errei. Ah. Só vamos, fi, que é tudo nosso. O problema tá mirado. Opa, só vamos, fi. Errei lá. Ó, ainda também não tinha como, né, mano. Engraçadão você, ó, lagadão da porra. Tá querendo rushar na minha base, rapaz. Tá achando que é fácil. Eita, porra. Eita, carai. Cara lagado da porra, ele nem aparece. Já sai matando, né. Eita, aí, começou a lagar. Eita, peguei um aqui. Tem mais um, eu tô ligado. Vai, dá a carinha, vai. Não, já morreu. Já morreu. Opa, peguei um aqui. Vai vindo de... Vai de opa, escorregando. Nossa, hein. Tá mitando pra cima de mim, hein, carai. Porra. Ah, mas os caras papam também, mano. Aí fica fácil, né, velho. Os caras... Aí fica fácil mitar pra cima de mim, né. Tá de titã. Nossa senhora, que bugada que deu agora, hein. Ô mapinha pra travar igual capeta. Opa, derritezinho. Nossa, mano, esse mapa trava muito, mano. Como isso, mano? Você tá ficando louco? Acertei o cara, mano. Ô, mano, eu acertei esse cara, véi. Como assim, mano? O cara jogou uma granada. Aff, mano. Tá difícil, hein, velho. Tá difícil. Primeira gameplay do... Primeira do dia aí, ó. Não, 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 não. Nossa, mano. O cara não consegue trocar tiro com o engenheiro de longe, mano.
Meu Deus, é um lixo, velho. Ó, só vamos, hein, filho. O cara aí nas suas costas, seu arrombado lixo, véi. Meu Deus, cara. É um... Nossa, mano. Mas deve ter um probleminha de cabeça. Nossa, o que que eu atirei ali, mano? Meu Deus, hein. Ó, uma coisa aconteceu aí, ó. 1-1, Warface e Blackwood, hein. Ah, bola... Ó, cadê o cara? Opa, tá aqui. Opa, tá aqui, tá morto. Ah, o cara tava lá. Mano, tinha dois caras marcando um pixel só, mano. Bom, meu time tá ganhando, o que importa é isso. Eu tô perdendo trocação ali, tá de boa. Tá de buenas. Tá muito guapo. Não tem problema. Opa, peguei um aqui. Opa, peguei um outro ali. Opa. Carai, carai, carai. Nossa, errei. Opa, acertei aqui. Só vamos, fi. Tudo nosso. Dá carinha. Eita, carai. Derrora. Sabia, ele passou pra faca, mano. Mano, só vamos. Graças a Deus que tem no meu time que tem outro carinha que tá jogando bem pra caralho. Então... Opa. Nem sei como que eu peguei esse cara. Só vou abrir aqui. Ah, mano, não, velho. Pra que jogar um flash, velho? Pra que, mano? Jogar um flash no meu amiguinho, mano. Mano. Se um homem tankasse menos um pouquinho, mano. Jogasse menos um pouquinho de tan. Nossa. Porque... Quem joga sem titã contra mim, mano? De scout, mano? Se fode, velho. Tá porra! Granada bateu no pé. Nossa, mano. Hit kill, mano. Hit kill, viado. Nossa, a gente tem HS também, hit kill, hein. Veio puxar a mira, mas não deu. Nossa, entrei na bala perdida, hein, molecada. Entrei na meia da bala perdida e tomei pras boca fora, hein. Opa. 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 Opa, agora eu vou pra combo, hein. Eu vou pra combo. Ah, já foi. Ah, mano. Tivesse parecido dois caras na minha frente ali, mano. Ah, rapaz, que eu não ia pra combo. Que, rapaz? Eita, cara, errei. Vai matar aí, né? Nossa, mano. Salada Chewbacca que partiu. Ah, velho, se não fosse esse arrombado, mano, ia passar o cara na faca, fi. Ia fazer... Como que chama aquele negócio lá, mano? Sei lá, sushi. Só sai do camper, mano. O cara não sai da base, mano. Meu Deus. Ô, o homem tava me onando aí, que toda a sala ainda, hein. Meu Deus. Oh. O louco, hein? Daiane dos Santos. Galera, muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Fiz 50/31. Não foi um jogão assim, uma partidaça do caralho, igual eu tô acostumado a fazer. Nossa. Esse Lopes é lagado demais, mano. Esse cara é lagado demais. Mas espero que vocês tenham gostado e se divertido assim como eu nessa gameplay, que foi da hora pra caralho. E até o próximo vídeo, molecada. É nóis. Valeu, falou e eu fui!